Oi, gente, adivinhe só. Estou aqui para faxinar meu quarto. Tá uma bagunça, literalmente. Essa semana foi uma loucura, não consegui organizar nada. Larguei mão mesmo, tinha mais coisa que fazer, mas a conta chegou e eu tenho que pagar. Então, bora lá arrumar esse quarto. Tcharam! Vou começar com a minha cama, que está nesse estado, como vocês podem ver, mas isso aqui eu coloquei agora, porque eu tava tirando de outro lugar ali, mas tem que organizar tudo, né? Então só tava a cama bagunçada mesmo, mas é isso, bora! Cama prontinha, ficou desse jeito. Não troquei a roupa de cama porque eu já troquei ontem, na verdade. Então foi realmente só arrumar. Cachorrada não para hoje, gente. Criançada, tá uma bagunça. Mas eu amo essa roupa de cama, olha que linda. É isso, agora vamos para a próxima parte desse quarto. Agora meu guarda-roupa, gente, tá nessa situação. Não considero das piores, mas não tá bom, não. E eu preciso guardar mais roupa aí dentro, então para caber só organizando isso aqui mesmo. Então bora. Consegui terminar esse guarda-roupa, gente. Até parece organizado, mas não tá. Ó, tá dobrado, tudo direitinho. Acontece que eu tenho muita roupa. E aí, chega uma hora que eu nem sei o que que eu faço mais, entendeu? Mas tá tudo ali já. Agora, gente, eu tenho isso daqui pra arrumar uma mesa, tá? Eu acabei colocando um monte de coisa aqui até saber onde que eu vou organizar isso, agora já sei. Então, bora arrumar isso daqui, que é rapidinho. E aí, partiu, show! Ó, meu pezinho. Assim, então, gente, deixei um pouquinho as coisas, que é o que eu realmente mexo. É, organizei a caixinha, deixei ali perto de mim também. Isso aqui é uma tinta de cabelo que eu vou usar. Isso daqui eu tô usando para estudar. Essa caixa do meu sapato, que eu vou fazer tênis, né? Vou gravar pra vocês.
colchão finalizado, graças a Deus. Bom, gente, caminha arrumada, mesinha tá certa, tá tudo ok. Aqui já tava ok também. Guarda-roupa que vocês viram, organizei. Consegui organizar. Yes. E é isso. E é isso, porque eu ainda tenho um monte de coisa pra fazer. Não é uma super mega faxina, no meu ponto de vista. É só uma organização, passadinha de pano e tá tudo certo, pra não fugir tudo do controle. Mas tem muita coisa pra fazer ainda e hoje ainda quero fazer outras coisas, além de limpar. Então, eu vou parar por aqui mesmo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Curte, comenta, compartilha. Um super beijo e até o próximo. Tchau, tchau.